Sejam bem-vindos a mais um Tags BDA, meus amigos e minhas amigas. É o seguinte, essa semana vocês perceberam que foi muito agitada, teve chuva na batalha, mas não deixamos nos abalar. Fomos até o final, resistência, BDA resiste, certo? E tio Bob batalhando aí, né? Mais um episódio inusitado dessa trajetória. Ano passado eu batalhei poucas vezes, esse ano foi a primeira. Mas, aquelas coisas, né, mano, né? Belice de batalha, mas nós tira onda. E, mano, vocês vão se divertir hoje no programa, porque tem convidados especiais, certo? Cut MC, ele mesmo, o maior campeão da aldeia. E o mistério do dedinho, é isso mesmo. Ele vai contar a história, mano, da onde surgiu isso, o porquê do dedinho, certo, mano? Então, galera, vai rolar altas paradas com o Zuluzão entrevistando eles, os caras do Damassa Clan, família Spinard, que chegou aí com o Damassa Clan Quali, com R$3.000 de premiação para os MCs campeões. E mais o quê? Vamos estar respondendo os comentários da galera. Vamos também estar falando, mano, sobre os lançamentos da semana. E é isso, mano. Espero que vocês se divirtam. E tamo junto. E compartilha pra geral aí. E deixa seu like aí e o comentário, certo? Tamo junto. Lançamentos da semana. É o seguinte, família. Cut MC e o Valente soltaram uma música pesada chamada Destravar. Essa música foi gravada ano passado, mas lançaram essa semana com a produção audiovisual da Mindhunters. Então assista já e o bagulho tá pesado, certo? Família, próxima semana, dia 13/3, Mikezin, Alva, Andrade e Jaya Luke vão soltar a música Wave, com produção do Grizzy, do Aldeia Records. Então não perca, que esse é o próximo lançamento da firma. Vamos divulgar mais em breve. E família, gostaríamos de agradecer a todos vocês que ouviram a música Bye Bye, lançada na Pineapple, com Jaya Luke, Alva e Mike. O som bateu, gratidão máxima, tamo feliz pra caralho, mano. Vai sair muito som pesado esse ano, espero que vocês tenham gostado. Tamo junto! Uou! Vamos lá pra entrevista, certo? Com meu irmãozão Zuluzão. Fala comigo, papai. Com o que que você tá aí, mano? Com os danados da Massaclan, né, velho? Fala, Spinard. Fala, Qual. Tamo junto, monstrada. É nóis. Fala, Zuluzão. Troca ideia com os monstros aí. Ah, sabe aqui na panela quando tua filha de uma puta vai chegar? Vai, caralho! E tamo com quem aqui hoje? Meu verdadeiro parceiro, o Monstro Spinard. Tá ligado. Melhor Zulu. Speed Flow, meu mano, Quali, certo? Zuluzão na voz. Muito obrigado, Bob, mais uma vez por aquela oportunidade. Estamos começando mais um Zuluzão aqui diretamente com a rapaziada, final da Batalha da Aldeia. Hoje pegou fogo, certo? Cut e Tavi foram os campeões e o bagulho é o seguinte, rapaziada. Queria que vocês fizessem muito barulho da casa de vocês, comentassem, curtissem muito, tá ligado? Até porque Damassa tá na casa, a casa tá na casa, rapaziada naquele modelo mais forte. E rapaziada, queria perguntar pra vocês o que vocês sentiram da energia da batalha aí de hoje, mano. Pô, sensacional, né, mano? Barulho é doido, né, mano? É, ainda, mano, você tá rimando pra caralho, né, mano? Ah, tamo tentando, tá, né, rimando, mano? Demais. Tamo tentando, né, mano? Se fosse pais e filhos tirando hoje... Fiquei intimidado com você. Não teria coragem de batalhar com você, se eu batalhar. Para, faz isso não, faz isso não. Você é monstro, tá louco. Mas o bagulho é foda hoje aí, quem levou foi o Cut Tavinho, aí levou a bonada aí do bom samaritano Rafael Spinard aí, João. Entendeu? E esse vídeo também serve do verdadeiro agradecimento dessa junção que o hip hop faz, tá ligado? Damassa na casa, Raikaz na casa, já queria agradecer você, verdadeiro mano Spinard, por essa premiação, tá ligado? Isso é monstro, é isso que o hip hop precisa, tá ligado? Daquele verdadeiro modelo de pessoas que fecham junto com a gente sempre. Muito obrigado por estar aqui hoje, debaixo de chuva, sujando o boot de lama, tá ligado? Daquele e é isso, a gente sempre agradece. E esse é o Zuluzão, no BDA Tags. Eu estava querendo falar na coroa da filha de uma puta pra de garapuza. Eu queria ter esse speed flow, mas um dia não chega lá. Satisfação, família, muito obrigado por isso. Gratidão, família. Tamo junto, família. Tamo junto, tá? Rapaziada, é o seguinte, vamos estar respondendo os comentários da galera. Você aí de casa que tá sentado agora assistindo o Tags, mano, não deixe de curtir, velho. E comentem, galera, porque a gente dá atenção pra todos os comentários, certo, mano? Muito obrigado por todos os comentários positivos de semana passada, porque a gente tá sempre lendo os tags passados e transmitindo no próximo. Então comente nesse pra semana que vem a gente poder ler o seu comentário e agradecer você. Meu, de verdade, várias pessoas mandaram mensagens positivas e eu gostaria aqui de agradecer o Senna Sen. Olha aqui o comentário. Venenosa,
Venenosa é uma deusa. Faz um mês que eu tô batalhando na minha cidade, tentando representar os LGBTs. Consegui muito respeito e totalmente diferente de quando eu comecei. Tudo é tão maravilhoso agora. As batalhas que participo é sem preconceito e respeito acima de tudo. Continuo sempre firme nessa caminhada. Um dia vou colar na aldeia. Porra, mano, que da hora, velho. Isso daqui é inspirador, tá ligado? Saber que uma edição da diversidade que a gente fez pode refletir em outras pessoas, mano. A Venenosa tem uma representatividade muito forte, tá ligado, mano? E, meu, as MCs que batalham na aldeia, sabe, mano, tem tido uma energia tão boa que tem revolucionado e também incentivado outras meninas a batalhar, velho. Gratidão aí, Cena 100, certo? Obrigado mesmo pelo comentário. Vamos pro próximo. Vivi Valentim. Adoro muito a Venenosa apresentando. Amo rimas e rimo desde nova, mas sou autista. Aí só rimo pra mim. Fobia social. Olha que fita, cara. Sou LGBT e meu boy também, e acompanhamos juntos cada lançamento. Vermina e LGBT representando, fazendo trampo massa e fazendo a aldeia tremer. Dá uma felicidade do caralho. Aqui do outro lado da tela, nós aqui de casa fica assistindo e gritando junto. Essa edição foi linda. Valeu, BDA, por alegrar meus dias. E Venenosa, tu arrebenta. Olha que mensagem da hora, velho. Nossa, mano. Tipo, eu acho que essa parada de autismo, mano, todo mundo às vezes pode ter, todo mundo não, mas muitas pessoas podem ter um nível de autismo, sabe, mano? Uma parada que a gente nem imagina que a gente possa ter. Mas essas paradas de fobia social, de você ser introspectivo e você rimar pra dentro, pra si, não fazer rimas pra fora. Isso foi uma curiosidade muito legal, olha aqui, ó. Amo rimas e rimo desde nova, mas sou autista, aí só rimo pra mim. Tá ligado? A pessoa fica o dia inteiro ali na cabeça dela fazendo rima. Olha que da hora, mano. Então, mano, é muito importante saber, velho, que pessoas assim também rimam, velho. Da hora, mano. Gratidão total aí, Ivi. Álvaro Mito 14. Salve, Bob. Parabéns demais pelo trabalho de vocês. Conheci esse ano a BDA e já viciei. Não conheci as batalhas de rimas e a BDA me apresentou essa maravilha. Posso dizer que a BDA ajudou muito a eu sair da depressão. Agora, todo lugar que eu vou, eu quero rimar. Eu e meus amigos já fizemos uma batalha na escola. Fez uma roda grande e cada vez mais melhora. Tamo junto, abraço de Apiaí, São Paulo. Caralho, brother. É nóis aí, Álvaro. Deus abençoe você, mano. Fico feliz aí que a BDA tenha ajudado você e incentivado você a movimentar sua escola, velho. É isso aí, galera. De verdade, mano. O que vocês acham, mano, da BDA visitar as escolas, mano? Fazer pelo menos aí uma visita nas escolas, uma por mês, pelo menos. A gente fazer um sorteio, uma votação na internet, aonde a gente tem que ir, sabe? Cara, muito importante a BDA estar nas escolas também junto com vocês. Porque eu já recebi várias mensagens de pessoas que estão fazendo batalhas nos intervalos e as diretoras apoiam. E tem outras que não apoiam. Então a gente tem que chegar e manter a cultura firme. Obrigado de coração pela iniciativa, hein, Álvaro? Parabéns aí, rapaziada de Apiaí. Vamos que vamos. É o seguinte, família. Acabamos de ter uma ideia aqui. E você, da onde você é, de que escola você é, incentiva a galera da sua sala e da sua escola a comentar aqui no Tags BDA aonde a gente tem que fazer visitas, tá ligado, mano? Às vezes aí a gente pode em breve fazer uma votação, prestar atenção na escola que tá sendo mais comentada. Então é isso, família. Tamo junto e esperamos vocês no nosso próximo Respondendo Comentários. Fiquem com Deus. Salve, salve, família! Estamos aqui novamente com Kant MC, certo, mano? Claro, tá show. O maior campeão da aldeia e que vem aí sendo conhecido pelo menino da garrafa de água e também pelo menino do Speed Flow com o dedinho, né, cara? Caralho, 90, achei vivo com 90 na última batalha. Meteu louco, né, mano? Pô, foi muito foda, mano. Mas aí, cara, a galera quer saber por que o dedinho do Kant, tá ligado? Como que ele funciona? É só no modo Speed Flow? Porque, velho, como eu tava conversando com você agora há pouco, velho, eu tinha visto só uma Marecha naquela música que ele faz aquele speed flow. Ele faz isso com a mão, mas você foi inspirado no Marechal ou veio de outra parada? Não, mano, não tem nada a ver com o Marechal. Na verdade, eu nem sabia. Fiquei sabendo por você. É, a fita foi que é o seguinte, mano.
É antigo isso até, tá ligado? E não é muito intencional, mano. É, quando eu morava aqui ainda, eu tava querendo aprender canto, tá ligado? Tipo assim, aprender a soltar a voz, etc. E aí eu vi num vídeo que, tipo, alguns cantores, padre sertanejo, ou qualquer outro estilo que tenha que elevar muito a voz, pá, eles controlavam aquilo de acordo com a mão, tá ligado? Pode ver que na hora tem uma certa hora do show que os caras fazem assim, ó. Tipo, pá, e aí volta com a mão. Ou eles vão levantando assim enquanto tá levantando a voz, tá ligado? E tipo assim, isso era pra controlar, porque como eles faziam aula, etc., eles sabem até onde eles conseguem chegar com a voz. E aí não sai aquele bagulho falhado, pá, tá ligado? Eles controlam até onde vai chegar a voz, tá ligado? Entendi. E aí, beleza, eu comecei a fazer isso treinando aula de cantor no YouTube mesmo, tá ligado? Tipo, aí fazendo vários... Geral, não, assim. Nem era isso. Era fazendo tipo, vários bagulho errado, pá, que é foda você tentar aprender a cantar sozinho, tá ligado? Uhum. E aí, mano, o que que acontece? Eu comecei a pensar, né, mano? Tipo assim, se pra cantar, pra elevar a voz, dá pra controlar desse jeito, eu acho que pro speed... possa ter outro jeito, tá ligado? Porque eu queria fazer muito speed flow, queria tomar... Eu lembro essa isso, lembra? Eu tava aprendendo, pá. Você falava assim, eu só quero atacar. Ele ganhava no paro ímpar e falava, eu começo. Isso, ele já começava a cantar. Era até hoje, né, mano? E aí eu comecei a controlar, pai. E tem um mano que é a minha inspiração total, que é o Tolkien, tá ligado? E ele não faz isso, não tem nada a ver. Só que ele movimenta muito os braços e eu consigo enxergar que é pra controlar... tipo assim, os flows, pá, chega uma hora que ele muda de flow, que aí ele já começa outra movimentação. E eu percebi que ele teve uma mesma ideia, tá ligado? Tipo, de controlar os passos dele a partir de movimentos corporais, entendeu? E isso acaba atraindo bastante público. O público foi meio, mano, caralho, ele tá descrevendo o que ele tá falando, tá ligado? Com as mãos. E aí, mano, a questão do speed, não é só no speed que eu mexi, que o pessoal só ficou chocado com... Eu sempre tô, mano, movimentando pra cá, pá, não sei o quê. Mas só que como o speed chama muita atenção, né, mano? Tipo, é como se as palavras fossem rápidas. É o que eu imagino na minha cabeça. Tipo assim, várias palavras indo rapidão. Tipo, tá, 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 tá. Tipo, sobrevoando as pessoas, tá ligado? Tá, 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 tá. Metralhando alguém. Enquanto isso, a plateia fica tudo assim, ó. É, aí pegou, do nada. Do nada, todo mundo fica... Mano, não vai assistir aqui, parça. Algumas vezes que você usou a mãozinha aí, cara. Pode crer. Os dedinhos mágicos do Cut MC, cara. Aí, galera, vocês... Dedinhos mágicos, é... Agora que você quer ir fazer speed flow, tenta controlar com os dedos. Vamos ver se melhora, né? Porque tem bastante moleque que já sabe mandar um. É, mas é um bagulho, mano, que é da cabeça do cara, tá ligado? Tipo, há várias formas não, de faz se sentido, controlar, faz mas sentido, pra faz mim sentido. Faz total sentido. Faz sentido, total. Pegou fogo, hein? Vamos pra cima, geral. Vamos pra cima. Pra cê mandar aquele flow, tem que tomar de tsunami. O que vocês querem ver? Vou chegando no speed flow, só com de tsunami. O que vocês querem ver? Fazendo freestyle, mano, eu sabia que cê se fuda. Passa essa rima na hora, meu mano, percebeu? Pra essa batalha, meu mano, agora cê dá adeus. Pra ganhar de Juliette, errou, meu. Sabe, meu mano, que eu já passo free. É tipo Shakespeare, mas na sua cova deixou que spear. Muito bem, mano, se eu me ver, dependendo da entonação do bagulho, mano. Você tá ligado que eu faço que manda pra mim. Se ela fora, mano, nunca vai embora. Sabe que eu não tô de drag, você acha que eu não vi? Você não sabe quem é, se não é S. Agora você apaga por conta da rima que você copiou de mim. Mas... uma imagem corporal, tá ligado? O público acaba meio que tipo, mano, caralho, qual que é a fita? Faz entendeu? Muito parte, mano. Faz sentido. Pro MC hoje em dia ele tem que ter com essa complexidade, lógico, mano. Lógico. Os jurados veem isso nas competições, mano. O cara que tem desenvoltura com os braços, com as pernas. Traz o público, né? Traz mano? O público, pode chama. Ser. Isso daí, mano, você é louco, pai. E esse ano, né? Vai como? Nacional não, pai? Se Deus quiser, aí. Vamos que vamos. Cê é louco, família! Não é por nada não, mas você citou o ES aí na rima. E agora nós vamos partir pra lá num episódio inusitado. Eu acredito que você não tenha visto ainda. Eu acho que... é mano, só ver, velho. Só ver. Fica ligado, meu parceiro. Tranquilo, eu tô fazendo meu cristalho. Você não corre perigo porque você é cacou. Tá ligado, você cacou. Agora tem que se reivindicar.
aqui, família, você é louco, mano. Você ligou até a TV, mano. Meteu um pé aqui, viado. Você não tinha visto, né? Oh, ele é filho da mãe, velho. Tipo assim, só o Kant pode fazer isso, tá ligado, velho? Vamos assistir de novo, galera. Vamos assistir de novo. Não chegou nisso, porra. Não chegou em você? Não chegou, parça. Ô, oh, ele tá muito bravo, velho. Bota pão na porra, só não é vida, mano. Do nada, mano. Do nada. Do nada, mano. Batalha no rolê. Batalha no rolê. Filha da puta. Aí, Kant, já é. Caralho, pai. Isso daí. Eu vou postar isso no Instagram. Isso daí é a prova de que tá patenteado. Mano. É patenteado, velho. Ninguém pode fazer a mãozinha, velho. Coloca mais uma vez. Se eu ver alguém fazendo a mãozinha, eu vou fazer igual o Feijão, mano. Tá! Põe mais uma vez, pelo amor de Deus, velho. Mano, e ele ficou, mano, mó louco. Não, a cara dele, a cara dele, viado. O que que aconteceu depois? Ele continuou? Olha lá, olha lá. Olha lá, o cara ficou indignado. Os caras. Que dó, mano. Os caras. Só o Kant que pode fazer isso, caralho, né, cara? Caralho, beijão bem foda. Ai, mano, acabou, família. Acabou. Isso, ah, já que é. Que cuzão, mano. Esse é o segredo. Esse é o segredo, mas não usem batalha. Aí, Feijó. Feijó, obrigado, irmão. Você tá aí, tá ligado? Porra, protegendo aí, monstro. Tá ligado? Exercícios que eu trago dos meus ancestrais aí. Graças cara, a Deus, o Feijó tá cuidando. Esse vídeo é um vídeo que vai ficar cara, como viralizou essa porra?